Olá, malta, e sejam muitíssimo bem-vindos a este vídeo de votação, o segundo aqui no canal para o mod Medieval 2 1212 AD. É verdade que cá estamos com o segundo vídeo logo seguido ao que eu lancei ontem, no sábado, para a votação da facção europeia católica ou cristã. E realmente o entusiasmo é grande para este grande modo do Total War Attila, que finalmente saiu, e que nós estamos aqui prontos para jogar. É o nosso, a coisa mais próxima que temos do Medieval 13, enquanto que a Creative Assembly não se decide. Portanto, é de aproveitar. E como sabem, eu prometi que iriam haver duas campanhas, pelo menos para já. Em simultâneo, e será então uma delas com a facção europeia cristã, para a qual muitos de vocês já começaram a votar, e os votos ainda estão até à próxima quinta-feira. A segunda campanha que irá decorrer ao mesmo tempo será com portanto, um reino ou uma facção islâmica, e para isso é para isso que estamos reunidos hoje, precisamente para perscrutar um bocadinho as facções islâmicas e ver em qual delas vocês podem votar, que são basicamente todas as que existem no mod, e é só escolherem para então partirmos para a conquista do mundo islâmico também, tal como o mundo católico com outra campanha. Relembro antes de mais que esta será a segunda campanha de três que irão haver este ano. Há uma terceira campanha que eu tenho prometida, mas mais lá para o final do ano, porque entretanto há muitas outras coisas que eu quero fazer aqui no canal, e tenho já planos aí antigos para cumprir e que quero fazer também, para além deste modo. Por mais entusiasmado que eu esteja com ele, há sempre outras coisas que se podem jogar na Total War e por aí fora, e portanto assim será. O que é que eu queria dizer também? Esta campanha irá passar a ser a do slot das quartas-feiras, portanto, esta votação está a sair no domingo, dia 26 de janeiro, e irá estar disponível até à próxima sexta-feira, até ao último dia de janeiro, dia 31, e vocês poderão votar até lá, na quarta-feira, dia 5 de fevereiro, que é na outra a seguir. Esta campanha estreia simultaneamente com a campanha com a facção europeia cristã, que estreia no sábado, dia 1 de fevereiro. Assim começamos o um novo ano, novo mês, com novas campanhas revigorantes aqui no canal. E quero também dizer, e deixar descansados todos aqueles que possam ter achado que o vídeo anterior, apesar de ninguém se ter queixado, mas que possam ter achado estranho um vídeo de votação com 1h15, que é ainda mais tempo do que um vídeo normal no canal, que anda ali à volta dos 50 e poucos minutos, ou 1 hora. Mas realmente as facções europeias cristãs são muitas, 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 e eu queria colocá-las todas em votação, e são, eu estive a contar, acho que são para aí 26. Neste caso são 11 ou 12, portanto é muito menos, e portanto acho que conseguimos vê-las um bocadinho mais rápido, mas não será um vídeo assim tão pequeno ainda. Bem, mas seja como for, vamos lá às facções propriamente nas quais vocês podem votar, malta. Bem, começamos com o Califado Abbasida, provavelmente um dos domínios islâmicos mais famosos da Alta Idade Média, que é baseado basicamente aqui na parte nordeste da Península Arábica, e vai até ao atual Iraque também. A sua capital é precisamente Bagdá. E parece-me que seja uma campanha interessante, porque fica mesmo no coração do mundo árabe, digamos assim. Ficamos ali cercados basicamente de outros reinos muçulmanos. E por isso vai ser uma campanha desafiadora, sem dúvida nenhuma, por aí. O facto de estarmos ligados à água é interessante, porque não só estamos ligados aqui ao Golfo Pérsico, mas estamos também a alguns rios, sobretudo aos rios dos berços da civilização, não é? Da antiga Babilónia. E por isso poderemos basicamente usar também estes canais como expansão marítima de alguma maneira. E penso que será uma campanha muito virada para a expansão, sobretudo a nível oriental ou para norte do Médio Oriente,
O que é um sítio que nós nunca exploramos muito bem. Quer dizer, exploramos já, quer na campanha com os Fatimidas no Stainless Hill, quer com os mongóis também no Stainless Hill, mas é um facto que nós temos muito mais campanhas baseadas na Europa sempre do que no mundo islâmico, e portanto será interessante para aprofundar mesmo aqui o próprio Oriente, propriamente dito. E este é o Oriente do mapa do Total War Attila, não é do Medieval 2, portanto é sempre diferente. Até porque, por exemplo, o Medieval 2 não tem a Península Arábica completa, só tem uma partezinha. E portanto, seria interessante também por aí. Talvez até uma expansão mesmo para o domínio da Península Arábica. O nosso líder chama-se Harmat, a nossa população é 396 mil. Não se admirem, comparado com outros reinos e ducados pequenininhos e com dados que a gente viu com as facções europeias cristãs, eu já estive aqui a ver e as facções islâmicas têm todas uma população muito grande. Também, como veem, começamos com um território gigante. E obviamente que somos muçulmanos sunitas. Eu até estive a ver se haviam facções muçulmanas xiitas, que seria uma coisa interessante, mas não existem. Eu pensava que até os corásmios, como são de cultura persa, poderiam ser xiitas, como atualmente o Irão também é, mas não são. O xismo, se calhar, eu não sei bem a história do Islão, sei o pouco que sei, que fui aprendendo ao longo do tempo. Mas se calhar o xismo é capaz de ser uma doutrina que tenha aparecido mais tardiamente, talvez um pouco ao estilo do protestantismo na Europa. De resto, posso estar a dizer uma grande asneira, por isso vou-me calar. Mas pronto, somos muçulmanos sunitas, como todas as facções nesta votação serão, e o nosso atributo de facção, a comunidade do Islão. Portanto, nós somos a verdadeira comunidade. Sucessores do mensageiro, dá-nos mais 3 de influência religiosa como vantagem. Para o Islão sunita, menos 25% de custo de construção para edifícios religiosos. Reorganizar o Futuá, mais 2 de ordem pública, líderes do Islão, que dá-nos mais 40 de relações diplomáticas com outras facções sunitas, o que é bastante interessante. A única desvantagem é que temos um exército atrofiado que nos dá uma possibilidade de recrutamento de exército. Diz-nos, como vantagem, que temos um plantel diverso, e como fraqueza temos poucas avenidas de expansão, apesar de, é como eu disse, o facto de estarmos ligados aos grandes rios aqui do Médio Oriente e ao Golfo Pérsico, provavelmente até temos mais sítios de expansão, a não ser que outros reinos islâmicos aqui à volta sejam nossos vassalos ou assim. Isso eu também já não sei bem. Mas temos até, eu penso que até teremos bastantes sítios de expansão. Como objetivos da campanha, não existem objetivos de vitória, tal como para as facções europeias cristãs, aliás, não existe para facção nenhuma. Por isso, isto fica já uma coisa que eu irei dizer para todas as nossas facções, e para qualquer campanha que façamos aqui, enquanto que este modo não tiver um update, porque ele ainda está em construção, e não houver alguém que, enfim, que coloque aqui outras regras para objetivos de campanha, nós iremos para já estabelecê-las quando começamos a campanha. Porque cada campanha é um caso e cada caso é uma coisa diferente. E portanto, assim será. Pronto, portanto, se querem votar no Califato Abbasida, comentem aí embaixo. Depois, vamos um bocadinho para longe do Médio Oriente e vamos aqui para a nossa Península Ibérica e para o Noroeste da África, com o Califato Almohada, que basicamente corresponde à grande dinastia Moura, que existia na Alta Idade Média. Os Almohadas, que se concentram, como a gente pode ver, no Noroeste da África, basicamente no atual Marrocos. Apanham também ali um pouquinho da Tunísia, têm também ali o domínio das Baleares e o sul de Espanha, basicamente. Temos um reino bastante disperso, o que é bom, sem dúvida nenhuma, dá-nos uma ideia interessante para começar a campanha. Provavelmente vamos começar com uma boa economia, para recrutar exércitos sempre rapidamente. Eu também não sei. Estou a tentar basear, obviamente, as minhas ideias no que eu conheço ao jogar com facções islâmicas no Medieval 2 e nos seus modos, por exemplo. As facções islâmicas, as unidades de base são sempre mais baratas que as facções europeias, porque também são um bocadinho mais leves e um bocadinho
menos fortes em termos de defesa e de ataque, mas são mais numerosas também, e portanto poderemos ter essa vantagem de recrutar bastantes hordas e hordas e hordas para atacar, quer os espanhóis, quer os portugueses. As desvantagens são certamente o facto de termos logo aqui três inimigos inicialmente: Portugal, Castela e Aragão, que nos vão dar bastante trabalho de uma forma inicial. Temos também que ter cuidado aqui com, por exemplo, o Reino da Sicília, como já vimos no vídeo de votação da facção europeia, porque a Sicília pode usar a própria Ilha da Sicília como ponto de expansão para o Norte da África, e temos aqui problemas. Também não sei como é que são as nossas relações, por exemplo, com facções tunisinas, porque eu sei que existem outras facções para aqui, tunisinas e sírias e por aí fora. Portanto, pode-se provar como um problema. O nosso líder de facção é o Muhammad. Temos uma população grande, novamente, 654.300. Somos muçulmanos sunitas. E a nossa tribo de facção, o novo Hejaz. Portanto, como vantagens temos a limpeza do Ocidente, mais 10 moral ao lutar contra facções cristãs, o que vai dar vantagem contra as facções, portanto, hispânicas, e portuguesa. Amir Halbar, menos 10% de custo de upkeep para unidades navais. Jurisprudência Zahrit, dá-nos mais 4 de ordem pública de bónus pela presença da religião islâmica, o que vai-nos também ajudar na expansão rápida. Negativamente, a religião é um pau de dois bicos, porque o facto de temos uma ortodoxia sem escrúpulos, dá-nos mais 25% de penalty de ordem pública quando estão presentes outras religiões. Portanto, isso aí vai ser problemático aqui, sobretudo com os cristãos católicos aqui da Península Ibérica. Como vantagem, é precisamente o facto de termos um território grande. Desvantagem é que temos aqui então problemas a nível religioso. Se querem votar no Califato Almohada, malta, é só comentarem em baixo. E depois vou aqui às minhas anotações, porque eu tenho que contar quantas fases é que são até à próxima. 3, 4, 5, 6, 7. Pronto. Depois vamos para o Sultanato Ayyubid, ou é Ayyubida, que são basicamente os predecessores. Sucessores, agora não sei exatamente, do Califato Fatimida, basicamente. E portanto, esta campanha, malta, se vocês votarem nela, ela servirá basicamente como continuação, digamos assim, ou prequela, valerá para a montagem de uma possível história. Do Egito, aqui na história do canal, que poderá ser bastante interessante. O Sultanato Ayyubida do grande Saladino, não é? Talvez a maior figura de sempre, da Idade Média pura, dos líderes muçulmanos, e ele é desta dinastia. O Sultanato Ayyubida basicamente baseia-se aqui na zona do Egito, apanha também ali um pouco da Síria e, como veem, está bastante esticadinho, porque tem aqui domínios no Levante até à Palestina, e tem também ali zonas na Síria. E ainda tem aqui no sul da Península Arábica, o que, por um lado, é uma coisa que eu não gosto muito, porque é um reino que acaba por estar bastante esparso e será difícil de o controlar por aí. Provavelmente teremos problemas quer com facções muçulmanas dentro da Península Arábica, quer, por exemplo, com facções aqui ortodoxas na Península Anatólica e também, obviamente, com o Reino de Jerusalém. Vamos ser um alvo de cruzada, certamente. Isso é sempre uma grande desvantagem, mas não é nada que a gente já não saiba, porque ao jogarmos com os Fatimidas no Stainless Steel, nós passamos precisamente pelo mesmo. E temos também que ter cuidado, porque eu sei que há uma facção cristã oriental aqui no sul sudanesa, que nos pode dar alguns problemas também.
Mas vantagens, lá está, o facto de sermos também bastante grandes em termos de territórios, o que nos vai dar também uma economia boa e permitir-nos recrutar bons exércitos inicialmente. Opa, e eu estou a adorar este general. Eu só quero ver unidades assim no campo de batalha, meu. Estou ansioso para ver. Está linda, linda, linda. Parabéns mesmo a quem fez este modo, porque está excelente. Líder de facção, Abu Bakr. Infelizmente não é o Saladino, mas porque o Saladino já tinha morrido nesta altura. Esta campanha é 1200 e tal. O Saladino é do século XII. A população 625 mil. Somos muçulmanos sunitas, certamente. E cá está a nossa tribo de facção, o legado de Saladino. Como vantagens, somos terras de peregrinação, dá-nos menos de 25% de penalti de ordem pública devido à presença de outras religiões. Portanto, somos, tal como o Saladino ficou conhecido na história, tolerantes religiosos nesse aspecto. É talvez a nação, se bem que não se pode chamar nação, mas o domínio islâmico mais menos ortodoxo de todos, basicamente. O Sultanato Ayyubide assim ficou conhecido. Temos a instituição mamluque dos nobres, acho que eram escravos tornados nobres, se não estou em erro, muçulmanos e cavaleiros de elite. Integrada e a classe social dá-nos mais 15% de bónus de carga e de rapidez de tiro para unidades profissionais e mais 0,5% de crescimento de nobres. Temos também aqui o trânsito de trocas comerciais entre o Oriente e o Ocidente, dá-nos mais 10% de riqueza dos portos. E 33% de income, de tarifas de trocas, portanto, também uma economia bastante forte. Como parte negativa, temos os Amirs Ayyubidas ambiciosos, que dão-nos menos 2 de ordem pública. Diz-nos que a nossa vantagem em termos de facção, temos uma boa economia, certamente, só com essas trocas todas, e também com a quantidade de terras que temos, e a fraqueza da facção é sermos um alvo de cruzadas. Tal como eu dizia, vamos provavelmente ter aqui o Papa à nossa perna e a chatear-nos. Eu ainda estou curioso para ver como é que funciona o sistema de cruzadas aqui neste modo. Vamos lá ver como é que é. Depois damos um salto muito grande porque temos que saltar 22 facções. Não 22, mas ir para a 22ª. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. E vamos para o Sultanato Ghurida, que é um pouco distante dos outros. Está aqui basicamente para lá da Pérsia já. Está bastante longínquo, quase na Ásia Central. Parece-me que é uma cultura bastante própria, e já deve ter aqui algumas mesclas indianas também aqui no meio, e por isso torna esta facção bastante exótica e interessante e única para se jogar com ela. A sua capital é em Zaranj, ou Zarani, não sei bem como é de ler isto. E estamos aqui bastante isolados, o que pode ser bom, por um lado, porque lá está, estamos protegidos de outras facções e podemos criar aqui um grande império gurida, a partir do extremo oriente do mapa, basicamente. Por aí fora, ao estilo mongol, como fizemos no Stainless Steel. Que grande campanha que essa foi, meu. Sem dúvida nenhuma. Desvantagens. O facto de estarmos isolados também pode ser uma desvantagem, porque não temos grandes contactos, por exemplo, a nível comercial. Vai ser provavelmente difícil criar tratados comerciais, porque não temos ligação marítima e territorial com ninguém. Mas temos aqui também um mar que nos poderá permitir expansão também para a Península Arábica, por aí fora. Portanto, parece-me uma campanha curiosa e interessante. O nosso líder de facção, Hildiz, talvez uma das facções islâmicas com menos população, talvez dado o isolacionismo, apenas com 21 mil homens, e somos muçulmanos sunitas, sem dúvida. Na nossa facção de tributos somos os reis esclavagistas, não, esclavagistas não, slave kings é reis escravos, assim é que é. Somos como vantagens, sucessores de Muhyiz ad-Din. Menos 20% de custo de upkeep por unidades profissionais. Temos arquitetura indo-islâmica, lá está.
já tem aqui um pouco de entrada indiana nisto. Mais 25% de riqueza de edifícios culturais, e somos basicamente a porta de entrada para o Hindustão, que basicamente era na altura, pelo nome que era conhecido antes dos descobrimentos, a zona da atual Índia. Da atual Índia, do Paquistão, do Camboja, por aí fora. Dá-nos mais 25% de riqueza para tarifas comerciais e mais dobro de produção para portos especializados em especiarias. Interessantíssimo. Esta campanha será curiosa, se vocês votarem nela. Somos, todavia, líderes ilegítimos, o que nos dá menos 2 de integridade. O que, obviamente, não é bom para rebeliões internas. Força da facção. Temos cavalaria excepcional e elefantes. Não sei se vocês ouviram eu esfregar as mãos desse lado, mas eu adoro elefantes. Nos jogos da Total War, portanto. Acho que vou adorar entrar por aí por dentro com os elefantes. Se vocês votarem nesta campanha, entrar por aí por dentro pelo mundo árabe todo e destruir tudo. Fraqueza da facção é estarmos rodeados de inimigos poderosos, certamente, como por exemplo os Khorasmios aqui, os Ayyubidas ali, e portanto isto vai-nos. Vai, Ayyubidas não, Abbasidas, vai-nos dar alguns problemas. Mas se quiserem votar no Sultanato Gurida, mal já sabem, é só comentar aí em baixo. E depois saltamos aqui para. Lá está, uma facção que é. Tunisino-Síria, digamos assim, o Sultanato Ashfida, que também está numa posição curiosa, fica basicamente no coração da África do Norte, portanto do Maghreb. Aparentemente somos um estado vassalo, isto provavelmente dos Almohadas, eu diria, porque é o que faz mais sentido. Podemos ser também dos egípcios, mas parece-me que eles estão muito para lá. Nós estamos mais colados aos almohadas, e provavelmente somos vassalos deles. O que é considerado aparentemente neste modo como uma desvantagem, como vimos no vídeo de votação da facção europeia cristã, mas para mim é sempre uma vantagem porque temos basicamente as costas quentes, sobretudo aqui ao Oriente, portanto estamos protegidos de portugueses e espanhóis. No entanto, estamos expostos diretamente ao reino da Sicília, que pode ser um grande problema, mas, por outro lado, pode servir como nossa rota de expansão, expandirmos aqui para o sul da Europa a partir da Itália, enquanto que os nossos mestres almohadas se expandem pela Península Ibérica, nós expandimos o islamismo pela Península Italiana e será uma campanha voltada mais para a Europa, uma vez mais, tal como a facção da Europa cristã, mas da perspectiva muçulmana. Como eu penso que não estamos protegidos pelos Ayyubidas, eles possivelmente podem-se querer expandir também por aqui, isso pode ser um problema. Nosso líder de facção, Abd al-Wahid, população de 90 mil, população boa. Somos muçulmanos sunitas, como é óbvio. E o nosso tribo de facção é que somos a porta de entrada para o deserto do Sahara. Somos sucessores almohadas, como vantagem, menos 25% de construção para edifícios civis e religiosos. Temos sob o nosso domínio a nossa capital de Tunis, na antiga Cartago, que serve basicamente como uma metrópole de comércio, uma das maiores, ainda resistentes da Antiguidade Clássica. Mais 25% de riqueza de tarifas de troca, e menos 10% de penalti de ordem pública, dada a presença de outras religiões. Temos as caravanas transsaharianas, que dão-nos mais 20% de riqueza de comércio local, e o dobro de produção de ouro, de escravos e de sal. É uma facção que parece-me também muito virada para a economia. No entanto, temos tribos aqui no meio, difíceis de controlar, que nos tira um pouco de encame de taxas. Como força de facção,
Temos uma economia forte, já vi que sim, só o facto de termos túneis sobre a mão ajuda-nos. Mas a fraqueza é que é precisamente demasiado virada para o comércio. Quando eles dizem isto, provavelmente querem dizer que, em termos militares, diplomáticos e por aí fora, temos algumas desvantagens. Todavia, se querem votar no Sultanato Achefida, é só comentarem aí embaixo, malta. Depois temos. Eu não sei bem como dizer este tipo de nome, tenho que pesquisar melhor. Não sei se é Atabegato ou lá o que é, mas para já vamos aportuguesar a coisa. O Atabegato Ildegizid, que é uma facção também um pouco diferente e de uma cultura já um pouco diferente. São muçulmanos, sim, têm um pouco de sangue árabe, têm, mas estão aqui mais no norte do Médio Oriente. Na zona perto do Cáucaso, e que pode ter outra influência também na campanha. Nossa capital é a famosa cidade de Tabriz, e enfim, em termos geográficos, acho que estamos até de forma relativamente bem colocada. Eu sei que existe aqui o rei da Geórgia, por exemplo, aqui para norte, que é ortodoxo, isso provavelmente vai ser um problema. E estamos rodeados também de outras facções grandes islâmicas à volta. No entanto, temos aqui acesso a dois mares, ao mar Negro e ao mar Vermelho, que provavelmente nos irão abrir as portas para outras andanças também e outras conquistas, se a gente os dominar. Se a gente conseguir fazer aqui a ligação entre os dois. Isto não é o mar Vermelho, desculpem lá. Isto é o mar Negro, isto é o mar. Ah, caramba, tanta coisa para saber na cabeça. É o mar. Ah! Olha, agora eclipsou-se-me da cabeça o nome. Bem, é aqui um mar interno, digamos assim, na parte oriental do Cáucaso. E portanto, se tivermos acesso a esses dois mares, serão bons a nível de expansão. Se calhar voltaríamos as costas nesta campanha se vocês escolhessem aqui ao domínio do Médio Oriente e focar-nos-íamos mais nos nossos inimigos ortodoxos a norte da Geórgia e possivelmente contra Novgorod e Kiev e por aí fora. Uma expansão, se calhar, voltada para aqui a Europa Oriental, o extremo da Europa Oriental e para a Ásia, portanto, para a zona da Eurásia. Que eu acho que seria bastante interessante, sem dúvida nenhuma. Nós jogamos apenas uma campanha aí, que foi com Kiev, e pronto, com os mongóis lá andamos um bocadinho. Portanto, acho que seria interessante. Mas aqui no Total War Attila, acho que nunca nos exploramos esta zona. Portanto, acho que seria curioso, sem dúvida nenhuma. O nosso líder de facção, Uzbek, temos 21 mil de população, portanto, uma população pequenininha também, um dos reinos islâmicos pequeninos. Somos muçulmanos sunitas e a tribo de facção, os homens da fronteira do Cáucaso. Como vantagem, somos herdeiros dos grandes Seleucidas, o grande povo de mistura turco-mongol, que depois irá dar origem, eventualmente, muito mais tarde, ao Império Otomano, que foi, sem dúvida, pá, a maior império de sempre do mundo muçulmano. Não temos instabilidade ao ocupar novas cidades, o que é interessante, muito interessante. Migração Oguz, mais 3 de crescimento e 3% de capacidade de retreinamento, o que poderá dar-nos vantagem em termos de ritmo de expansão da campanha. E temos vales férteis, mais 1 de fertilidade de bónus para todas as províncias, bom para comidinha, que é importante no Atila, não tão ridiculamente como no coisa, no Thrones of Britannia, que, enfim, é melhor não comentar, e mais 10% de comida adicional por cada local de nível de fertilidade. Como desvantagem, temos os Raiders de Ghazi, menos 25% de relações diplomáticas com facções ortodoxas e cristãs orientais. Portanto, lá está. Vamos ter aqui problemas precisamente com estas facções eslávicas aqui no norte do Cáucaso. Somos um vantagem, somos expansionistas rapidamente, lá está, por causa daquelas vantagens todas que já vimos, mas como fraqueza temos uma diplomacia fraca.
Eles não falam muito da diplomacia com outras facções islâmicas. Eu não sei se conseguimos ter aqui boa vantagem defensiva com eles para nos manterem as costas quentes a sul enquanto nos expandimos para norte. Não sei. Se quiserem votar com o Atabegato Ildeghizid, é só comentarem aí em baixo, malta. Depois temos outro dos grandes impérios da altura, a facção maior, parece-me, em termos de população mesmo. O Império Corásmio, que basicamente se situa aqui no atual Irão, e na Pérsia, e que vai para lá do Irão e da Pérsia, chegando mesmo aqui às zonas já da Ásia Central. Império Corásmio, que tem a sua capital em Urgench, que não é uma capital muito agradável porque é muito para o norte do nosso reino. E nós aqui temos estes problemas, não é? A sul. Bem, quais são as vantagens? Sem dúvida, o facto de nós sermos gigantes vai nos dar já uma boa economia inicial e bom acesso a termos de recrutamentos também. Sobretudo se olharmos para o facto de que temos 459 mil de população, quase meio milhão de população. Isto era muita gente para um reino ou para um império, ou seja o que for, nesta altura. Era muita gente mesmo. Portanto, somos um grande reino, possivelmente o maior de todos mesmo desta campanha, deste modo 1212 AD. E, enfim, isso vai-nos permitir, como sempre, como facção grande, recrutar mais tropas, ter hordas e hordas e hordas para nos expandirmos. E já somos o grande domínio, basicamente, da Pérsia. Portanto, o que nos restará será uma expansão para o resto do Médio Oriente e dominar o mundo islâmico todo sob a bandeira dos Corásmios. A grande desvantagem, possivelmente, eu não sei como é que funciona, mas já estou a ver aqui que fala de invasão mongol, não sei como é que esse mecanismo funciona aqui neste jogo, mas se funcionar como no Medieval 2 ou no Stainless Steel, vai ser o nosso maior problema, sem dúvida nenhuma. O facto de eventualmente termos os mongóis a chegarem aqui, peço desculpa, malta. Que sem dúvida que nos irão causar grandes problemas. E provavelmente teremos que, caso vocês escolham esta campanha, que colocar aqui à volta bons exércitos para defender logo de início. Porque eu não sei quando é que os mongóis chegam aqui. O nosso líder é Muhammad. Temos, como eu já disse, 459 mil de população, um número exuberante. A nossa religião é o islamismo sunita. Não somos xiitas, lá está. O que poderia ser interessante se fôssemos, porque dava aqui mais um desafio à facção, porque seríamos a única que seria assim. E somos uma encruzilhada de civilizações, digamos assim. Estamos a ligar o mundo árabe ao mundo persa, basicamente, e ao mundo índico também, ali. Quais são as nossas vantagens? As tribos aliadas de Corásmia, temos acesso a unidades mercenárias turcas, por estar indicado como vantagem, devem ser boas unidades mercenárias, digo eu. E temos também o pagamento por, enfim, por surripiar e por saquear. Menos 20% de custo de upkeep para unidades mercenárias. Estou a ver que os mercenários vão ter um papel importante aqui. O que é interessante, nós nunca jogamos com muitos mercenários nas nossas campanhas, portanto será diferente. E temos também a indústria metaleira Khorasani, que nos dá mais 20% de riqueza de edifícios industriais. Somos, no entanto, como nossa desvantagem, conquistadores selváticos, o que nos dá mais 25% de resistência à ocupação. Portanto, a expansão não vai ser assim tão fácil. Vantagem da facção, temos bons mercenários. A desvantagem é que temos inimigos poderosos. Sim, sem dúvida os abassidas aqui à volta, e os mongóis, se eles aparecerem, serão um problema também. Depois partimos para, um bocadinho mais à frente, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, para o Sultanato Marinida, que faz lembrar um bocadinho a facção com a Noruega,
para as facções europeias cristãs, porque os marinidas são também uma facção de horda. Nós começamos como um povo nómada, basicamente, e que está à procura de se instalar. Desculpem lá, malta, mas ontem foi um dia muito, muito complicado. Estou a gravar isto cedo de manhã. Foi o meu último dia de exames na faculdade, boa. Pronto, os marinidas funcionam como ordem e estão muito possivelmente à procura de se instalar aqui no, na atual Marrocos. E por isso será uma campanha interessante por aí. E é sempre diferente jogar com uma facção de horda. E lá está, como falamos com a Noruega no outro capítulo, no outro voto, no outro vídeo de votação, acaba por ser sempre as mesmas vantagens e desvantagens. A vantagem de podermos mover rapidamente e não termos que ficar colados a um sítio, até o momento em que nos instalemos, obviamente. E a desvantagem é a economia, habitualmente é fraquita, quando não há cidades. Mas pronto, eu acho que o facto de termos os próprios mouros, almôadas e como é que eles chamam? As Fidas? Acho que são as Fidas, exatamente. Os Asfidas aqui, como seus vassalos, provavelmente vai ser uma luta férrea entre irmãos muçulmanos, e vai ser complicado por aí, sem dúvida nenhuma. No entanto, como somos horda, se a gente vê que a coisa começa a complicar muito, piramos para outro sítio. E não morremos por aí. O soldado marinida é liderado por Abd al-Haq, não tem população, como é óbvio inicial, porque é uma horda, e somos muçulmanos sunitas. Atributo de facção, os mestres de Fez. Como vantagens, somos raiders tribais, mais 50% de income ao fazer raiding e saquear, e mais 10% de movimento de campanha para o nosso exército, o que será bom também. Somos descendentes da linhagem Zenata, damos mais um de experiência de unidade e mais 15% de alcance para unidades de Azagaia, de cavalaria. Portanto, já vi que temos, vamos ter algumas dessas. E temos aqui também a capacidade de migração no deserto. Isto dá-nos não só a possibilidade de migrar, mas também a imunidade ao atrito de deserto, tal como há a imunidade ao atrito de neve para os noruegueses lá em cima. E temos o poder dos viziers, que nos dão menos um de lealdade, no entanto, como desvantagem. Nossa grande vantagem, temos um plantel diverso. Como desvantagem, temos poucas unidades pesadas, tal como era de esperar. Se querem votar no Sultanato Marinida, malta, é só votarem aí em baixo. E depois vamos dar outro salto grande: 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. E vamos aqui para uma facção que é muito bonita, pá. E que tem. Este turquesa é uma cor bonita. E que pá, a unidade do general também é espetacular. Que é basicamente o Sultanato Seleucida de Rum. Portanto, aquilo que restou do antigo Império Seleucida, e que praticamente será o berço da nação turca e do Império Otomano, eventualmente, e que é um dos grandes reinos, obviamente, históricos da Idade Média muçulmana. Interessantíssimo é o facto de estarmos no coração da Anatólia, basicamente. E isto vai nos dar aqui alguns problemas, sobretudo com facções ortodoxas, porque estamos cercados por elas. Basicamente, desde o Império Latino, ao Reino de Niceia, depois ao Reino de Trebizonde, também aqui a norte, depois acho que há mais um para aqui. Portanto, estamos cercados de inimigos ortodoxos e isso vai ser uma grande desvantagem, sem dúvida nenhuma. A nossa vantagem, possivelmente, é que o nosso território até já não é mau, inicialmente. E acho que temos unidades muito fortes. Se eu me lembro bem, até em termos de infantaria e tudo mais, era a melhor facção de qualquer modo que eu joguei, por exemplo, ao Medieval 2, as facções turcas, e mesmo no nível de cavalaria são bastante bons. E também o facto de termos ligação ao mar, aqui pelo sul, ao Mediterrâneo Oriental, pode-nos dar também um ponto de expansão, eventualmente, se a gente quiser, para outras zonas.
tentar manter, no entanto, boas relações com as facções islâmicas aqui para dentro. Esta campanha, se vocês votarem nela, provavelmente será feita como uma expansão para dentro da Europa Oriental. Acho que é o que faz mais sentido. Fazer basicamente aquilo que o Império Otomano fez, que foi expandir até a Áustria, praticamente. Acho que seria por aí. O nosso líder de facção, Caicaus, aliás, temos população de 136.500, uma população boa, e somos muçulmanos sunitas, obviamente. Atributo de facção, somos os senhores de Gazis. Como vantagem, temos a instituição real dos Ghulam, que eram, que eu me lembro bem, no Medieval 2 e no Saint Lazile, a unidade pesada muçulmana mais forte de todas, de elite. Menos 20% de custo de upkeep e mantimento para unidades profissionais. Organizações Ghazi, mais 2 de experiência de unidade para unidades de cavalaria de míssil. Haha! Minha unidade favorita. E depois temos assentamento e tribos Oghuz. Mais 50% de raiding e income vindo dele. E menos 50% de custo de construção para edifícios tribais assentamento, de assentamentos. No entanto, temos sucessões violentas, o que nos poderá dar como historial uma coisa de desvantagem, menos um de lealdade para os nossos senhores. Fortaleza da facção, temos cavalaria excepcional e fraqueza, temos vários inimigos. Sem dúvida nenhuma, estamos cercados de inimigos ortodoxos aqui à volta. Se querem votar no Sultanato Seleucida de Rum, comentem aí embaixo, malta. Depois, mais um saltinho: 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53. Não, ah, aqui. Partimos para a penúltima facção islâmica que há aqui e que, lá está, também começa numa zona muito interessante do mapa, o Canato de Volga, Bulgária. Eu fui aprendendo, graças aos jogos de Total War, que existem duas Bulgárias, basicamente, no mundo, que é a Bulgária dos Balcãs, que nós conhecemos, não é? Cuja capital é Sófia, e depois existe a Volga, Bulgária, que é aqui uma zona no interior da Rússia, quase na Sibéria. E que é bastante isolada. Acho que temos aqui também já umas misturas Tengri e pagãs aqui colocadas, portanto, é uma facção que será interessante e que me parece bastante única. O Canato de Volga Bulgária, e ao contrário, por exemplo, do Canato Cumano, que também é um canato, não é? Destas zonas, habitualmente eles eram daqui os cães. Não, não somos. Não temos a religião Tengri, temos sim. Portanto, somos muçulmanos já. A nossa capital é Biliar, aqui bem no coração da Rússia atual. Estamos super isolados, o que pode ser. Lá está sempre uma vantagem e desvantagem. Desvantagem porque o contacto em termos comerciais é muito pouco e a nossa economia vai ser difícil de fazer crescer. A vantagem é que podemos fazer uma expansão a partir daqui do Oriente da Rússia para o resto da Rússia e para a Europa Oriental e a Eurásia, e focar a nossa campanha aí se vocês votarem nela, que seria interessante. Expansões unilaterais são sempre bastante vantajosas, digamos assim. Depois, mais coisas. Basicamente, o nosso líder de facção Shelbir, temos 66.750, uma população pequenita para a facção islâmica, somos muçulmanos sunitas, e somos os reis muçulmanos do Volga, que é o grande rio russo aqui no interior. Temos sob o nosso domínio como vantagem a rota comercial do Volga. E famosos artesãos, mais 25% de income de trocas de tarifas de troca, aliás, e dupla produção de bens manufaturados e de peles também. Temos as grandes cidades do Volga sob o nosso domínio, dá-nos menos 25% de custo de construção para edifícios de assentamento e civis, e menos um, menos, mais um de tempo de cerco que o inimigo tem que ter ao nos defender. O dobro para cidades portuárias, interessante.
e somos também sujeitos tribais sedentários. Menos 25% de recrutamento de custo para de custo de recrutamento para cavalaria, unidades de cavalaria, e calculo que aqui existam cavalarias de arco nesta facção, não tenho dúvida, é o costume nesta zona do mapa. E mais 2 unidades de leve adicionais por territórios vassalos, o que é interessante também. Reforma Iori é uma coisa negativa, dá-nos mais 25% de custo de upkeep para unidades nobres. Temos também aqui o problema da invasão mongol, que nos pode dar problemas. Vantagem da facção: temos bom comércio, olha quem diria. Lá está, não com o resto do mundo conhecido para o Ocidente, mas o facto de dominarmos aqui o rio Volga. E como fraqueza, temos pouca infantaria pesada, como é característico das facções islâmicas, sobretudo destas mais isoladas do mapa. Se querem votar no canato da Volga Bulgária, malta, é só comentarem aí em baixo. E vamos então para a última facção, que é a última facção mesmo aqui das possíveis escolher, que é o Atabegato Zengida. Se estou a ler isto bem, que basicamente fica no atual Iraque, também, tal como apanham um pouco os abassidas. A sua capital é Mossul, e fica bem no coração, até mais que os abassidas, bem mais no coração do Médio Oriente, e que provavelmente ainda nos dará mais problemas também. Sem dúvida nenhuma, porque aqui sim estamos, enfim, completamente rodeados de grandes poderes e de potenciais inimigos em massa. Vantagens. Pá, não parece que haja muitas. Acho que talvez, pelo que eu estou a ver aqui, também temos ali acesso, na boa verdade, ao Tibre, e isso pode-nos acabar, e ao Eufrates também, por um lado, e isso pode-nos acabar por ajudar em termos de comercial, em termos de expansão pelo rio. Não sei, estes rios, eu acho que, como são grandes, são navegáveis por barcos mesmo, porque este mapa é gigante. Portanto, acho que temos essa vantagem. E se formos espertos e conseguimos ter inicialmente aqui uma boa relação com outras facções muçulmanas, pode ser que tenhamos as costas quentes. Depois temos é que pensar para onde é que nos expandimos, porque a gente tem que se expandir contra uma facção islâmica. Isso é o mais, é o certinho. Nosso líder de facção, Massoud, um nome persa, curiosamente, 21 mil de população, portanto somos um reino pequenino também, muçulmanos islâmicos, como é óbvio, e a tribo de facção, aqueles que mataram os francos, interessante. Como vantagens temos a ruína de Edessa e de Antioquia, dá-nos menos 10 de moral do inimigo ao lutar contra facções cristãs. Pois lá está, nós também podemos expandir contra os cristãos aqui para Antioquia, é verdade. E depois contra os ortodoxos, pelo Cáucaso e por aí fora, também temos essa oportunidade. Temos as oficinas Mossuli, ou de Mossul, que nos dão menos de 25% de custo de construção para edifícios de recurso industriais e mais 10% de riqueza a partir da indústria. E somos também aqui uma encruzilhada entre a cultura e a fé. Menos 25% de ordem pública e de penaltis e associado devido à presença de outras religiões. Enfim, somos um Estado com problemas internos, o que negativamente nos dá menos 1 de autoridade. Vantagem: estabilidade religiosa, o que é bom, estamos unificados. E fraqueza, lá está, estamos cercados de grandes poderes. Se quiserem votar no Atabegato Zengida, malta, é só comentarem aí embaixo. E basicamente foi este o vídeo. Pá, ainda ficou grandito, sim. Não tão grande como o outro, mas pronto, é sempre preciso para podermos explicar as facções todas. E este mod tem imensas facções, sem dúvida nenhuma. De resto, é isso, malta. Volto a recordar: se quiserem votar na vossa facção, é só comentarem em baixo com o nome delas. Eu volto a repetir quais são as possíveis. Portanto, o Califato Abbasida, o Califato Almohada, o Sultanato Ayyubida,
Sultanato Gurida, Sultanato Ashfida, o Atabegato Ildegizid, ou Ildegizida, o Império Corásmio, Sultanato Marinida, o Sultanato Seleucida de Rum, o Canato de Volga Bulgária ou então o Atabegato Zengida. É isso, malta. Não se esqueçam de votar. Não se esqueçam de votar também se ainda não votaram no vídeo para a facção da Europa Ocidental, que ainda está disponível para serem votadas, das facções cristãs europeias. Esta campanha, esta votação está, portanto, disponível até à próxima sexta-feira, dia 31 de janeiro, e estreará no slot das quartas-feiras a partir do dia 5 de fevereiro, malta. É tudo. Fiquem bem. Beijos, abraços, palhaços. Não se esqueçam de acompanhar as séries que estão a decorrer no canal neste momento. Já sabem, às sextas-feiras o Westeros Total War, Age of Petty Kings com a Casa Lannister. Quintas-feiras Napoleon Total War com a Prússia. E a começar agora em fevereiro, então em grande, o Medieval 2. Não é Medieval 2, perdão. Medieval Kingdoms 1212, Anno Domine, com facções à vossa escolha. Ao sábado, com facção europeia cristã. E à quarta-feira, com uma facção islâmica a partir deste vídeo. Fiquem bem, votem, malta. Beijos, abraços, palhaços. E até à próxima.